Amiga, que vestido lindo, maravilhoso. Obrigada, mas você sabe por que eu vou me casar, né? Sim, e conta com toda a minha discrição para essa sua vingança. Essa daí só tá se casando por dinheiro. Você se casou comigo, agora tem que fazer amor comigo. Você não entende que eu estou cansada, eu não quero, não me obrigue. Eu quero todos os documentos da empresa o quanto antes, e também quero falar com o seu gerente mais tarde, depois nos falamos, o que você está fazendo aqui? Vim dizer que você não está mais na empresa do meu marido, está demitida. Não pode me demitir, o único que pode é o Santiago. É claro que posso, eu sou a esposa do Santiago, também sou dona da empresa. Sim, é claro, você só se casou com ela para dar o bote. KKKKKKK, dar o bote. E você, que quando ele tava fazendo fisioterapia, você tava rindo da cara dele com o outro. Então ela acreditou. Sim, ela acha que você está enganando nós duas, não serei agora a amante e sim a vítima, kkkkk. Que bom, agora o segundo passo é fazer com que ela se divorcie de mim, assim poderemos nos casar. Por que não o cumprimentou? Porque não me deu na telha, não tô nem aí pra que esse mercado pensa ou não, não quero falar com ele, estamos em um país democrático.